De um assassino. Versão brasileira Dead & Company Campinas. Vai dormir até amanhã, levanta. Os monges já estão fazendo as preces matinais.
Deveria ter vindo ontem, já que está com tanta pressa. Ei! Pare de cochilar e levanta logo. Vamos! Vamos, pressa! Já estamos indo! Estão desmontando ou consertando? Vamos, Calçai Galaxy já vai lutar. Saiam, crianças. Ei, me dá isso. O que está fazendo? Onde aprendeu a tomar cerveja? Com você. Preste atenção no tamanho das chaves. Ei, chega de brincadeira. Vamos lá, apareçam felizes. Ei, tem que aparecer a placa. Serviços Automotivos Tanon. De agora em diante, a Serviços Automotivos Tanon vai prosperar. Droga! E atenção, notícia de última hora. Esse é o fim do Muay Thai. Vários jovens foram encontrados e estão sendo acusados de assassinato em um tiroteio que acaba. Ele não morreu, só se aposentou. Pare de chorar como bebê, tio. Você não sabe de nada, é só um garoto. Apronte-se para abrir. Os clientes vão chegar a qualquer momento. Por favor, quem quebra o carro todos os dias, hein? Procurados pela polícia. É o que você sabe, você nasceu ontem. Você ainda usa fralda, vai daqui, moleque. De onde ele tirou esses genes? Você tá indo do quê? Volte ao trabalho. Calçai. Pô, que falta de educação. Você me dá nojo. Você peidou ou rotou? Olha só quem tá falando. Você é o mestre em não ajudar o seu irmão. Só fica no videogame o dia inteiro. Agora, com licença que eu vou trilhar. Ei, sai daqui, sai daqui. O banheiro é ali. Cuidado ó. Com essa mão aí, ó. Tira a mão. Ô, você é louco? Seja um pouco útil. Serviços Mecânicos Tanon. Por que essa demora em consertar a bicicleta? Você está tentando transformá-la num Porsche, é isso? Cadê o Tan? Fica de olho nele, tá? Fica de olho. Não quero que ele estrague tudo. Para o meu amado tio. Ei! Você pegou meu dinheiro? Não, comprei com as minhas economias. Como um gesto de reconhecimento pelo seu trabalho duro, tá? Você tá certíssimo. Ti, presta atenção. Você devia ser como ele. Vamos fechar.
que tá fazendo aqui? Essa é a área proibida. Se não mostra respeito, não pode morar aqui. Tio, por causa dos meus pais. Caramba, tio, é a última vez que eu te digo. Será que você não pode esquecer sobre a morte dos seus pais? Eles se foram. Não consegue seguir em frente. Eu sou humano. Essas memórias me perseguem. Elas estão incorporadas aqui. Seja acordado ou dormindo, ainda posso ver as imagens. Preciso esquecê-las. Esquecê-las do meu jeito. Sou adulto agora. Sou capaz de tomar minhas decisões. Então não há nada que eu possa fazer. Ah, sim. Me diga quem são eles. Saber a identidade deles não vai mudar o passado. Nunca vai ouvir nenhuma verdade de mim. Se souber quem matou seus pais, vai procurar vingança? Esse não era o último desejo deles. Não me importo. Então não pode morar aqui. Para onde vai? Me desculpe. Piti, para onde você está indo, hein? Deixa ele ir. Você cresceu rápido. Quero saber sobre meus pais. Escolhi um caminho de paz há muito tempo. As memórias do meu passado já não têm presença no meu caminho agora. Você acha que o que quer saber realmente vai tirar toda essa sua angústia? Conhece, não é? Seu pai era minha família, meu amigo, meu mentor. E acima de tudo, eu devia a ele minha vida. Eu não teria visto mais a luz do dia se não fosse por ele. E depois daquela operação, descobrimos que havia um espião. Ele foi a causa da morte de seus pais. Então eu decidi sair da organização. Entrei para o lado negro, com esperança de poder combater nosso adversário. Se algum dia nossos caminhos se cruzassem novamente. Tio Tong, posso morar com você?
favor. Estamos fechados hoje. Eu disse que estamos fechados hoje. Sim, senhor. Ei, não! Não!
relatado agora há pouco envolveu muitas mortes. Ainda não se sabe o número de mortos. Em um jogo de golfe, quanto menor o golpe que você der, mais chances tem de ganhar. Assim como nos negócios, quanto menos movimento, mais lucro. Bela tacada! Você sabe que eu prometi para os seus pais. Eu prometi que cuidaria muito bem de vocês dois. Eu dei o melhor para cumprir a promessa para eles. Seus pais queriam que vocês fossem criados como crianças normais. Eu falhei.
Não pude manter a minha promessa para eles. O Ti já foi. E olha o que você faz. Desculpe, tio. Me desculpe. Eu não vou fazer de novo. Não vou fazer de novo. Oh, apresse-se. O produtor está nos esperando. Ah, está bem. Vovô! Posso ter um pouco de privacidade? Não precisa enviar seus homens para me vigiar. Eu já sou adulta. Só quero fazer o que eu gosto. Ah, eu preciso ir. Senhora, vou enviar uma nova equipe de assassinos. Então, ele era seu melhor atirador? Aquele que levou um tiro na cabeça? Que desgraça! Não esperava que ele fosse tão bom. Então, pai, o que é agora? O que você quer dessa vez? Parece que estragou tudo de novo. Ele continua falhando nas missões. Eu quero fazer, mas você não deixa. E quando eu tô me divertindo, você não aprova? Decida-se, pai! Essa sua ideia de diversão sempre cria mais problemas. Dê essa missão pra mim. Então poderei provar que sou capaz. Não. Ah, não. Não! Deixe-me assumi-la. Assim nós poderemos resolver isso de uma vez. E vai ver que sou melhor que seus homens. Pode. Espere.
Um tiroteio relatado às 4h30 envolveu muitas mortes. Ainda não se sabe o número de mortos. A polícia suspeita que esse seja o caso de sequestro da senhorita Piatida Chaiwijit Morakot, sobrinha do chefe Cheney, um político influente do leste. As pessoas devem ficar atentas aos suspeitos e informar qualquer pista às autoridades. Por favor, fica quieta e me escuta. Antes que venham atrás de você de novo. Quem é você? Meu avô te contratou? Não sei quem me contratou. Nunca quis essa missão. Então, por que você está aqui? Alô, vovô? Você está bem? Deixe-me falar com ele. Sim, vovô. Meu avô quer falar com você. Sim, senhor. Quem contratou você? É confidencial. Apenas sigo ordens. Vou mandar alguém para buscar vocês. Cuide da minha sobrinha, entendeu? Onde estão? Estamos no Hotel Taiwari. Se honrar sua palavra, honraremos a nossa. Alô, Pod? O que foi que ele disse? Não foi ele que me contratou. Então quem foi? Eu não sei. Só sei que me querem como um bode expiatório. Seu avô vai enviar alguém. Enquanto isso, fique quieta e longe de problemas. Hotel Taiwari. É a van da minha família. Mas não reconheço essas pessoas. Siga-me. Droga! Olá, gatinha. Tá perdida, é? Parece que você precisa de um banho. Posso esfregar suas costas? Ups. Arma grande aí, cara. Foi mal, ela é sua garota? Desculpa aí, cara. Thank you.
Somos nós. Calma, calma. Diga se precisa de mais alguma coisa. Sinta-se à vontade. Aqui tem um pouco de remédio. Espero que melhore logo. Por favor, descanse um pouco. Vamos embora. Eles precisam de intimidade. Alguém me contratou para te proteger. Eles contrataram alguém para te matar. E tentaram me incriminar. Como eu vou saber que isso é verdade? Minha sorte está indo embora. Mais rápido que você. Eu vou te proteger, mas eu preciso da sua ajuda. Obrigada. E aí, tudo bem? Quero um fogo de mingau quente? Coloquei carne a mais. Mas você deve estar cheio de ontem à noite, não é? Deve ter sido bom. Loirinha, se algum dia precisar de algo, meu parceiro Nhoque pode te ajudar. Ele manda aqui nas redondezas. O que quiser, certo, gracinha? Faça uma doce gata. Agora já se sente melhor? Boa sorte! Pode qualquer hora para mais diversão. Tchau. Esse vestido é lindo. Ui, que beleza. Oi. Vamos ter nossa própria dançarina essa noite. Estão aqui para rezar? Não vejo oferenda para os monges. Correi! Hey!
comecem os jogos. Thank you.
tudo bem? Tá tudo bem? Tá tudo bem. Não está sangrando. Você está bem? Você vai ficar bem. Vai dar tudo certo. Petit, você vai ficar bem. Calma. Relaxe. Por favor. Fique bem. Ah, o doutor falou para eu pintar o cabelo. A outra cor era muito chamativa. Ele não quer que eu seja reconhecida. A cor poderia me delatar. Doutor? Esse é o doutor Sifu. Ele é médico da nossa família. Ele é muito bom. Você sabia? Sabia? Você está bem. Ele é muito sortudo. Eles não acertaram nenhum órgão vital. Ele vai sobreviver. Não irá morrer. Temos que sair daqui. Mas ainda não estamos bem. Para onde podemos ir? Seguro de vida Thai. Deve ser um cliente. Vai ver se precisa de alguma coisa. Espere. Algum problema com seu carro? Venha, com cuidado. Com cuidado. Piti! Piti! Piti, quem fez isso com você? Piti, fale! Ele salvou minha vida. Tem que ajudá-lo. Tio. Senhor. Por favor, deixe-o se recuperar aqui. O estado é grave. Ele é um médico chinês. Pode nos ajudar. Tio. Por favor, não desista. Tio, por favor. Ele bebe todos os dias, desde que você partiu. Está sempre quieto. Agora ele deve estar lá bebendo lá fora. Por que ainda está acordado? Muito obrigada por poupar minha vida. E agradeço também por salvar a minha vida. Com você? Tem gente querendo te matar. Eu já morri diversas vezes. Eu não tenho medo. E se Petit descobrir que saiu comigo, ele não vai gostar muito. Tem medo dele? Tenho. Bom, eu não. Vamos. Eu lido com ele quando voltarmos. Você tem certeza? Sim. Tá olhando. Não me encare. Você é muito bonita, sabia? O que foi, espertinho? Não sei onde quer chegar. Posso ver seu RG? O quê? Seu RG. Vai, mostra pra mim. Eu quero ler sua sorte. Tá bom, pode ver. Vai ler minha sorte cheio de truques, hein?
Ano do tigre, terça-feira, nono mês. Má sorte! Má sorte! A morte pode cair sobre você ainda esse mês. Ai, nossa! Você jura? Ah, não é brincadeira, é uma questão de vida ou morte. Seu coração está acelerado? Seu destino está repleto de morte. Mas isso não é todo ruim. Não mesmo. O destino de outra pessoa está protegendo você. Eu sabia. Esse alguém é um homem. Ele é tipo o seu guardião. Ele daria sua vida por você. Ah. Na verdade, tem mais um cara. Vejo duas almas no seu destino. Há dois guardiões para te proteger. O segundo guardião é uma pessoa melhor. Ele é bem bonito, legal e gentil. O cara perfeito. Onde você estava? Não percebe que é muito perigoso? A culpa foi minha. Eu que insisti para ir junto. Hã? Tio Norm. Tio Norm. Estou melhor agora. Eu vou embora logo. Seus pais trabalhavam como agentes secretos para o departamento de polícia. Sua missão era capturar uns contrabandistas que operavam na fronteira de Thai Laos. Eles eram uma grande organização criminosa que envolvia generais de alto escalão e cobradores de baixo nível. Um dia eu estava em uma missão com seus pais. Acalme-se, Norm. Se controle. Tá tudo certo? Sim, senhor. Senhor, a polícia está planejando uma emboscada agora. Eu sobrevivi porque seus pais me salvaram. Então eles nos seguiram até aqui e os mataram nessa garagem. Não! Você me disse que meus pais eram heróis. E que eles eram bons samaritanos, que salvaram muitas vidas. Mas eles foram mortos como animais selvagens. Eu sou o filho deles. Vocês dois sabem disso. Como ninguém pensou em contar a verdade. Porque eu mantive a minha promessa. Mas eu não prometi nada a ninguém. E eu tenho o direito de ter meu próprio julgamento. Tan. Tan. Senhor Chai, mudança de planos. Vou oferecer mais 25 milhões. Só preciso da assinatura. E a quero viva. John, prepare o carro. Vou pegar o alvo eu mesmo.
fazendo aqui? O Petit está ali, vá se desculpar. Já sei, me desculpe. Petit, tudo bem? Dan, tire a Fly daqui. Não, eu não vou. Vai, vai agora, se for. Pegamos o alvo. Que vocês estão em lua de mel.
Holy shit! RPG! RPG, okay, alright! No problem! Porque achei que já estivesse morto. Você é um recruta covarde. Seu desgraçado, Shai! Como ninguém suspeitou de você? Seu irmão quase me pegou. Mas felizmente pude calar os dois para sempre. E hoje é meu dia de sorte, porque encontrei você. Então tudo pode acabar hoje. Últimas palavras? Ei! Coloca a garota no carro. Espere, John. Eu tenho fugido da verdade. Finalmente encontrei o assassino de seus pais. Mas não pude fazer nada. Eu quis criar vocês dois. O
mais longe possível dessa bagunça. Como havia prometido para os seus pais. Devemos deixar a vida seguir com o destino. Tio. Mas o destino é como um cachorro. Se tiver medo, ele vai latir. Mas não vai morder. Se quiser vencer, morda antes que ele morda você. Tio! Você fez o melhor que pôde. Fomos nós que... Nós que não obedecemos você. Você é o pai que eu nunca tive. Amo muito você. Tem que ficar com a gente. Por favor, não nos deixe. Tio. Tio. Hora de relaxar. Vem cá, vamos fumar um cigarrinho.
Pare de resistir. Pare de resistir. Me larga. Me Se não larga. Quiser morrer, vamos, deixa-se. Me larga. Pare. Me solta. Eu disse para parar. Solte-a. Está me dando ordens, hein? Quem você pensa que é? Essa garota vale 200 milhões para mim. O que uma escola como você tem para oferecer? Já disse, solte-a! Tá bem. Maravilha! Agora todos estão aqui, vocês podem morrer e apodrecer no inferno juntos! Já está morto? Não estou satisfeito. Não. Vamos! Pessoas como vocês não podem vencer o destino. Vamos lá! Se me matarem, vou caçar vocês! E estão destinados a morrer e apodrecer no inferno com seus pais! Pare de latir! Vamos lá! Atire se for capaz! Acha que tem medo de morrer? Vamos! Atire, seu imbecil! Mandei não latir. Ocorreu conforme o planejado.